Olá pessoal, meu nome é Mário Taba Júnior e hoje eu estou aqui com o professor Michel Reis Messora para fazer um convite para vocês conhecerem a quinta edição do curso de aperfeiçoamento em cirurgia periodontal e periimplantar da APCD. Michel, conta pra gente as novidades desse curso. Esse curso é um curso muito especial, ele pode se modelar de acordo com as necessidades individuais do aluno, então ele pode atender o clínico geral e pode atender também o especialista. Dentro do nosso conteúdo teórico, do nosso conteúdo programático, estão previstas uma série de atividades envolvendo procedimentos cirúrgicos menos complexos, como, por exemplo, a remoção de aumentos gengivais associado a aparelhos ortodônticos, aumento de coroa clínica para permitir a reabilitação de elementos dentários por meio de procedimentos protéticos, restauradores, remoção de pigmentações melânicas por meio do peeling gengival, mas estão previstos também no rol de atividades clínicas teóricas do curso também uma série de procedimentos mais complexos, como regeneração de tecidos periodontais, correção de sorriso gengival, cirurgias plásticas periodontais para recobrimentos articulares, cirurgias plásticas periimplantares para correção de defeitos na mucosa periimplantar. Por meio dessas atividades, o aluno tem a possibilidade de manusear uma série de tecnologias diferentes voltadas aí para uma periodontia e implantodontia mais resolutiva. Diversos biomateriais, substitutos mucosos, mucograft, mucoderme, endoguin, terapia fotodinâmica antimicrobiana, fibrina rica em plaquetas e leucócitos, nós temos um módulo específico voltado para o LPRF, atividades então clínicas, atividades teóricas convencionais e laboratoriais também, onde passo a passo de cada um desses procedimentos são ensinados e o aluno tem a possibilidade de se aperfeiçoar. Então pessoal, fica o convite, a nossa equipe, eu, o professor Michel, a professora Flávia Furlaneto e a professora Flávia Suaide, aguardamos vocês nessa próxima edição. Um abraço.